antes dele ter a fratura, né? E aí ele perdeu esse tempo todo pelo fato de ter tido essa lesão. Atingir um potencial mais alto. É, dá um pouco mais de intensidade. A pior defesa do Campeonato Carioca é a defesa do Fluminense. Em 6 jogos, só sofreu falta em cima do goleiro do Fluminense. Rádio de famosas em apuros. É logo depois do futebol. David Duarte. Toque de primeira. Paulo Henrique Ganso. William Bigode, bateu nele, sobrou, olha a chance, Paulo Henrique Ganso tocou, Martinelli girou, tá dentro da área, ainda ele...